Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre a previdência privada. É bom PGBL ou VGBL? Qual das duas é melhor para mim? Eu posso aposentar? Eu posso sacar dinheiro com esse valor investido na previdência? É bom isso, Leandro? É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, como vocês sabem, o nosso canal é imparcial. Não puxamos sardinha para nenhum banco, nenhuma corretora. Como vocês sabem também, existem milhares de empresas, de instituições financeiras, de corretoras, de empresas que cuidam de previdência, como Bradesco, Santander, Caixa Econômica, Banco Inter, Banco Original, né? Aí tem o BTG Pactual, aí tem várias corretoras, tem empresas estrangeiras aqui no Brasil cuidando de previdência, né? E aí cada um tem que saber onde investir, né? Qual é o melhor lugar para se investir em uma previdência? Fazer previdência VGBL ou PGBL, qual das duas é o melhor para o meu perfil? Lembrando que a previdência privada, ela pode ser considerada como um complemento, tá, da sua renda futura. Por quê? Porque hoje quem é assalariado paga seu INSS por mês, tem por lei, dentro das regras do INSS, você vai se aposentar com determinado valor X, tá? E na Previdência você determina com quanto você gostaria de se aposentar e com quantos anos você gostaria de se aposentar. Dá um exemplo para vocês. Daqui 10 anos eu tenho 50 anos e aí eu falo, eu quero me aposentar com 50 anos, se eu comecei agora a Previdência, tá? E aí eu falo pro gerente do banco, olha, eu quero me aposentar com 5 mil reais por mês. Então ele vai fazer um cálculo lá que você vai depositar X valor por mês na sua Previdência e quando chegar na época de se aposentar, você terá uma Previdência privada do banco que você tem, exemplo Santander, e a do INSS que você vai ter. Então você terá a do INSS e a da previdência privada que você pagou todo esse período. Então você teria duas previdências, uma do INSS e a outra privada. Se quando chegar, né, quando chegar a data de se aposentar pela privada e eu não querer me aposentar com o dinheiro da minha previdência privada, eu posso sacar todo esse dinheiro já corrigido e aplicar em um outro fundo, caso eu queira, e viver com a minha renda, caso o valor juntado foi suficiente para quê? Para que eu consiga ter aquele valor como rendimento mensal, tá? Ou aplicar em um outro fundo e sacar apenas os juros. Vai depender de você, da forma que você quer, né, utilizar esse dinheiro da previdência privada. O bom é que você lá na frente vai ter um dinheiro capitalizado, né, com juros aí que geralmente é rentável da previdência. O único problema da previdência é a taxa de administração, porque a taxa de corretagem, né, a taxa de carregamento, a taxa de saída e a taxa de entrada não tem mais, os bancos tiraram, né? Vocês podem ver que todos os bancos praticamente tiraram a taxa de entrada e a taxa de saída da previdência, né? O que eles cobram agora é a taxa de administração, e aí você tem que ficar atento, né? Nós fizemos um vídeo do Banco Inter cobrando 1,75, é alto. Uma taxa de administração por 1,75 é alto. Por que que é alto? Porque se a sua previdência ela rende aí 1,25, 1,40 por mês de juros, e você paga 1,75 por mês de administração, não é bom, tá? Você está aí pagando 1,75 de taxa de administração e você tem um juros aí de 1,25, a conta não é legal para você, né? Acaba sendo pior, praticamente em alguns casos, que a poupança. Então tem que tomar cuidado realmente como investir, em qual momento fazer essas previdências, com qual instituição financeira. O bom é você fazer uma previdência onde a taxa de administração está na casa do 0,80 a 1. O bom é você fazer uma cotação e verificar aí, né, onde estão cobrando de 0,80 a 1, 1,10, 1,20 no máximo. Passou disso daí já é um problema, tá? Mas também o valor para esse tipo de taxa de administração, geralmente o banco cobra aí 15 mil já no volume, ou 50 mil ou 100 mil reais. Então as pessoas que têm, exemplo, 30 mil reais, já coloca de imediato na previdência,
pode ser que você consiga com essa taxa menor que eu falei aqui de administração, tá? Então, se você entrar aí no banco, no home broker de algum banco, você pode puxar talvez a previdência de vários bancos, que vai mostrar aí onde você consegue a menor taxa. Ou entrar numa corretora e puxar também qual é a menor taxa de administração daquele X, instituição, daquela X instituição financeira. O legal é que você comece a fazer o investimento na Previdência desde cedo. Então, por exemplo, você tem aí 18 anos e já pensa em fazer uma Previdência ou não, estava em dúvida, coloca lá R$200 na Previdência do seu banco, da sua instituição financeira que você tem. Todo mês esquece esse dinheiro lá, deixa ele lá, vai aplicando, vai aplicando, vai aplicando. Quando você estiver na idade exata, você terá uma boa fortuna aí para se aposentar, viver bem de renda, né? Principalmente da Previdência, porque muitos não pensam assim. Eu, quando eu tinha 16 anos, que eu estava trabalhando nas casas pernambucanas, eu entrei nas casas pernambucanas com 16 anos de idade, né? Em 1994. E naquela época os gerentes falavam: Leandro, faz uma Previdência. Já os gerentes daquela época, olha, você viu há quantos anos atrás, aqueles gerentes mais idosos, né, daquela época, falava: Leandro, faz uma Previdência, é bom para você aposentar. Eu fui ouvindo aquelas pessoas e aí eu consegui, né, guardar meu dinheirinho baseado a um empurrãozinho que eu tive daqueles meus gerentes na época, né? E assim o mesmo eu faço com vocês. Que vocês vão aplicando de pouquinho em pouquinho, quem tem interesse na Previdência, logicamente, acha interessante, né? Agora vamos comparar a VGBL e a PGBL para ver qual é o perfil, se vale para você ou se vale para você, tá certo? Vamos lá então. PGBL, Plano Gerador de Benefícios Livre. VGBL, Vida Gerador de Benefício Livre. A forma de tributação é a maior diferença entre os dois planos. No PGBL, os impostos incidem sobre o valor total do investimento. No VGBL, apenas os rendimentos são tributados. Contudo, na modalidade PGBL, o valor aplicado pode ser deferido do imposto de renda, respeitando o limite de 12% da renda bruta. Portanto, uma pessoa com uma renda de 15 mil que investiu 3 mil no PGBL terá um cálculo de imposto de renda feito sobre os 12 mil. Sendo assim, o imposto deduzido será postergado para o momento do resgate dos investimentos. Essa seria a modalidade mais vantajosa para os que possuem a renda tributável e a declaração de imposto de renda é feita pelo modelo completo e não simplificado. Já no regressivo definitivo, a possibilidade de abatimento não existe. O imposto começa em 35% e vai regredindo até 10%, com base no cálculo do imposto, é a data inicial do investimento. Não é recomendado para quem quer retirar o valor antes do prazo de 10 anos. Isso devido ao fato de que até segundo ano a taxa permanece em 35%, depois regride 5% a cada 2 anos. Outra coisa que tem que se analisar também é a portabilidade. Por exemplo, você tem a Previdência no Banco do Brasil e você quer carregar a Previdência agora para o seu Banco Itaú, né? O Itaú não vai cobrar nada, mas o Banco do Brasil, dependendo da modalidade que você fez a Previdência, ela pode cobrar a taxa que é essa do imposto de renda aí, devido ao que você escolheu no início. Não tem como o seu gerente tirar, não tem nada disso. Está ligado ao contrato que você fez. Então, tem que ficar muito atento, se você fizer a portabilidade, quanto você vai perder para levar para esse outro banco. Porque nesse banco também, se você tentar tirar depois de novo, você vai perder mais um pouco. Então, Previdência tem que tomar esse cuidado, tá certo? Então, eu espero ter conseguido aí trazer para vocês as informações que vocês estavam esperando, referente a este tema que vocês estavam procurando aqui no nosso canal, tá certo? Vamos aos abraços, então? Oh, que maravilha, hein? Um grande abraço aí, o pessoal de Aparecida de Goiânia, um grande abraço para todos vocês aí. O pessoal de Terra Roxa, um grande abraço também. A galera aí de Sertãozinho, o pessoal de Jaboticabal e a galera de Bebedouro, ligadinhos no nosso canal. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo, fique com Deus.